Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui com a minha prima Isabela. A gente vai montar uma fogueira. Não tá nada arrumada, né? Mas a gente vai fazer, então vamos lá! Aqui. Não sei como é que eu vou colocar essa coisa pesada. Ai. Nossa, não consigo. Não consigo. Chame uma ajuda de um adulto, não vai montar sozinho, hein? É verdade. Pra montar sempre ajuda de um adulto, então por isso que estamos aqui com o adulto. E de vez em quando tem que tomar cuidado, porque é muito difícil de montar fogueira. É mesmo, tipo, cair no pé. É só. Nossa, que feio! Oi, comida. Gente, a gente tá indo lá buscar madeira. Vamos lá. Então, gente, olha tanta madeira. Eu não vou pegar sozinha, né? Claro. Precisamos de uma ajuda de um adulto. Mas esses pequenos, vocês podem pegar sozinhos. É verdade. Nossa, que é isso? Olha, uma pazinha! Eu tenho uma pá! Esse daqui, esse galho aqui é enorme. Onde que eu coloco? Ó, gente, não tá parecendo esquisita essa fogueira? Eu também tô achando. Precisa pegar maior e fazer assim. Eita, verdade, é verdade, concordo. Ó, lembra que a gente pegou esse galho aqui pequenininho? Então agora a gente vai pôr aqui no meio. A gente vai pôr aqui no meio. É pra fogueira ficar mais bonita. Ó, a gente tem aqui uma coisa de cavar. A gente vai cavar ali, tá? Porque isso daqui... Gente, vocês sabem que viram? Um cogumelo gigantesco. Mas não dá pra mostrar. Não tá pra lá, né? Então, não vai dar. Tá chegando madeira! Essa é a frente do caminho! Aqui está a madeira! Gente! Esparramou um caminhão de madeira. A gente vai ter que colocar tudo lá na fogueira. Então vamos. Ai. Ai. Tudo bagunçado, né? Mas agora somente a fogueira. E o galho que não tá aqui. Então, a nossa fogueira está quase finalizada. Só falta mais alguns galhos aqui, ali. E um monte em volta. Olha só o estado como tá. Tô quase terminado. Depois a gente vai fazer outro vídeo pra vocês. Mas não esquece de dar o seu like, viu? Dê o seu like, inscreva no nosso canal e ativa o sininho. É verdade. Pessoal, importante. Essa madeira é de reflorestamento. É verdade. Gente, agora que já tá de noite, vamos acender a fogueira! Gente, os adultos já conseguiram acender a fogueira? Tcharam! Ficou legal, né? Agora vamos assistir! E essa foi a nossa fogueira. Ficou bem...